Thank you.
Thank you.
Boa noite a todas e todos. O meu nome é Vitória Trentin, eu sou vice-presidente do Centro Acadêmico Baldinho do Amaral e hoje nós damos início ao nosso segundo evento do projeto Quintas Acadêmicas. O tema de hoje foca nas telecomunicações do Brasil. E para falar um pouquinho sobre essa área, nós temos o nosso convidado, Paulo Hermes de Souza Freitas. Graduado em Engenharia Mecânica e Metalúrgica pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Pós-graduado em Gestão por Processo de Negócios e Engenharia de Segurança do Trabalho pela FAI, ingressou na área de telecomunicações em 1993 no sistema Telebrás e atualmente é responsável pelo setor de regulamentação da região sul da Oi. Antes de passar para o início do nosso evento, eu gostaria de convidar todas e todos para fazer os questionamentos aqui no nosso chat do YouTube. Sintam-se à vontade para mandar as perguntas, porque no final nós separaremos um espaço exclusivo para esses questionamentos. E agora eu passo a palavra ao nosso convidado, Paulo Hermes de Souza Freitas. Olá a todos, boa noite. A Vitória já fez a apresentação, né? Então, isso dá um pouquinho de laço para que eu fale sobre o tema, né? Quando fui convidado pelo José Clay, né, para fazer essa palestra, essa apresentação, eu fiquei pensando assim: vou fazer para o pessoal que pensa em fazer, que faz direito, né, e que quer militar no direito de telecomunicações. Aí eu pensei assim, as pessoas usam a atualidade, mas não conhecem um pouco do passado. Então, para mim, eu achei muito interessante que a gente contextualizasse todo esse setor de telecomunicações. Por quê? Porque o que se vê hoje, ele é reflexo de umas coisas do passado, né? Então, a gente hoje sabe como está, mas a gente tem que entender. Eu achei que era bem interessante a gente fazer uma contextualização para entender. Como que a gente chegou nessa posição e o que que era o passado, para que depois a gente possa trabalhar e fazer conjecturas para o futuro e ver como é que está no futuro. Fiz uma apresentação com alguns fatos históricos que eu acho bem importante para que quem está militando nessa área conheça como que nós chegamos nesse estágio, como que nós estamos nesse estágio hoje e vai entender um pouquinho o passado, como era difícil as telecomunicações e como isso foi evoluindo. Lá para o finzinho, eu tenho algumas palavras para mostrar de como que o setor vai mudar, né? E como que está prevendo o seu futuro daqui para frente. A gente quer que as coisas andem rápido, que venha tudo rapidinho para nossa mão, mas tudo tem um crescente. Então, quando vocês forem vendo essas apresentações, vocês vão vendo que tem um crescendo em tudo que não chega no estágio como a gente está, do nada. Então, essa é a minha proposta, tá? É mostrar um histórico para que, sei que a maioria das pessoas aí, bem jovem, conhece as telecomunicações do presente, mas nem sabe como é que aconteciam as coisas no passado. Então, é bom para que se contextualize, mesmo que a pessoa vá militar no presente, essas relações consumeristas bem conturbadas aí, para que saiba por que que a gente tem limitações, por que que chega nesses pontos e como que era no passado. Então, essa é a minha proposta. A gente pode começar a fazer a apresentação aí, Vitória, se alguém tem algum questionamento, mas eu acho que a gente pode fazer a apresentação para a gente não se delongar muito aí. Vamos? Ok. Ouvindo sim a apresentação. Isso. Vou comentar aqui até o slide inicial, quando começar. Isso, ó. Opa. Então, aqui, ó. O título da nossa apresentação aí é História das Telecomunicações, do telégrafo à internet das coisas, tá? Então, por isso que eu coloquei aqui duas coisas, três figuras, né? A primeira é um telégrafo, ninguém vai saber nem o que é isso, né? Nem eu, na minha época, não sabia, mas eu conheço. Lá, uma figurinha no meio que de transformação.
e um ponto que a gente se encontra hoje, que é a internet das coisas, que a gente faz tudo pelo celular e pelas telecomunicações, desde nosso trabalho até a nossa casa. Pode continuar. Um breve histórico que eu penso em colocar aqui é desde o início das telecomunicações e a desestatização, porque todo mundo fala em privatização, mas é desestatização, né? Eles eram entidades estatais, com comando pelo Estado, e depois elas foram passadas para o comando privado, então houve a desestatização por comando privado. Então, até meados do século dos anos 50, as telecomunicações estavam restritas à telefonia fixa, que era operada quase que manualmente por intermédio de telefonistas. Quem nunca viu aí aqueles filminhos antigos aí, que mostra telefonistas bem doidas, cheios de cabinhos, né? Então, era assim, com cabinhos telefônicos e telefonistas. A gente ficava nas mãos das telefonistas antes. Segundo o levantamento da Telebrás, no final da década de 50, isso aqui é um dado importante, interessante, havia 1.000 companhias telefônicas atuando no Brasil. 1.000! O número era alto se comparado ao tamanho da população. Aí eu busquei lá a população, ó, 18.782.000 habitantes, lá na década de 50. Sendo que a taxa de urbanização era 36%. Hoje a gente tem uma população urbana muito maior. Além do que, muitas delas eram estrangeiras. E eu cito aqui um nome que era bem conhecido no Brasil, quem tem aí pais e avós mais antigos, vai lembrar que alguém falar na Western Telegraph Company. Essa era uma companhia telefônica do Canadá, que foi fundada em 1920 e que trabalhava com cabos submarinos em 1920. Pessoal, vejam bem que o negócio já era bom lá na época, mas era muito lento. Entretanto, os conceitos eram atribuídos de forma desordenada pelo governo federal. O governo precisava prover as telecomunicações e fazia de qualquer jeito, conforme tinha os recursos. E aí eles deixavam muito as telecomunicações nas mãos dos governos estaduais e municipais, o que gerava muitas falhas operacionais. Faltava, de fato, um controle efetivo dos padrões técnicos a serem observados. Em outras palavras, o pessoal fazia as coisas acontecerem, mas não tinha um controle técnico. Era, digamos assim, do jeito que dava. Então, isso era aliado a uma ineficaz fiscalização. O país é tão grande, tão continental, que as telecomunicações eram feitas, mas ninguém podia controlar todo o tempo, em todo lugar. Então, o serviço não era eficaz. Pode progredir. Os fatores que geraram essa situação caótica. Diluição da competência da União e Estados, como eu já falei. A União mandava um pouco, os Estados um pouco e os municípios um pouco. Lá na frente eu vou falar de um estado, que era o Rio Grande do Sul, que tinha uma companhia que era estadual e que deu problema na parte da encampação da Telebrás. Havia muitos interesses partidários, em detrimento de questões técnicas, desinteresse das companhias privadas frente ao cenário inflacionário na Segunda Guerra Mundial, não existia um retorno em dinheiro, né, para que se provesse esse serviço que era caro, e carência de mão de obra especializada. Precisava de alguém que mexesse em telefones, em cabos, em centrais telefônicas, esqueça, porque não tinha ninguém. Qual que foi a solução? Foi autorizada a criação de uma sociedade de economia mista por meio de uma lei, a Lei 5.792, de julho de 72, que foi a chamada Telebrás, Telecomunicações Brasileiras, vinculadas ao Ministério das Telecomunicações, com as atribuições de planejar, implantar e operar o Sistema Nacional de Telecomunicações, SNT. Agora eu vou voltar aqui, né, naquele caso que eu falei lá do Estado. Em cada Estado, como a Telebrás era do governo federal, ela resolveu acabar com a bagunça. Não vai ter mais companhias que mandem telecomunicações nos Estados nem nos municípios. Ela chamou para si, para o governo federal, o controle das telecomunicações e criou uma tele em cada estado, associado ao sistema Telebrás, que foi feito por compra ou encampação. Então, quando vocês ouvirem falar, as pessoas que são daqui do Paraná, quem nunca ouve falar o edifício da Telepar, a loja da Telepar? Então, era Telepar, porque era Telecomunicações do Paraná, entendeu? Então, é por isso que eu falei na tele ali. Pode passar aí.
Aqui, ó, tem um preview de todas as teles, ó. Então, Teleasa, Telecomunicações de Alagoas, Teleamapá, Telecomunicações do Amapá, Amazon. Então, aqui tem os nomes de todas as 27. Lá embaixo tem uma, tem duas companhias marcadas lá, que são as duas do Rio Grande do Sul. Vocês vão perguntar, por que que no Rio Grande do Sul tinha duas? Porque o Rio Grande do Sul tinha a CRT, Companhia Rio Grande de Telecomunicações, pertencia ao governo estadual. E era o governo estadual, não sei se alguém conhece, mas devem conhecer, era o Leonel Brizola, que era o governador do estado do Rio Grande do Sul, que ele era, vamos dizer assim, um árduo conservador, e ele não queria vender a Companhia Telefônica do Rio Grande do Sul, que era a CRT, Companhia Rio Grande de Telecomunicações. O que que fez o governo? Procurou, na iniciativa privada, uma companhia que pudesse ser vendida, que tivesse lastro para prover o serviço, e transformou na tele do estado, que não era a maior companhia, que era chamada CTMR, Companhia Telefônica Melhoramento e Resistência, que é resistir ao capital estrangeiro. Então, um histórico bem interessante. O que que acontece? Então, todos os lugares eram uma tele, e no Rio Grande do Sul era a CTMR. Então, isso aconteceu por causa disso. No Rio Grande do Sul tem 432 municípios. Essa CRT abrangia 429 municípios e a CTMR 3. Mas o governo federal resolveu essa questão de disputa com o governo do estado fazendo isso. Nomeou a tele dela, uma lá que não era do governo, e ficou com uma tele em cada estado. E aí a CRT ficou depois sozinha. Na evolução do tempo, quando houve a privatização, essa empresa foi comprada e aí sim veio para dentro do sistema Telebrás. Pode passar. Com o avanço tecnológico, na década de 80, destacou o sistema brasileiro de satélites, por meio do lançamento dos primeiros satélites da América Latina em 85 e 86, respectivamente chamados BrasilSat e BrasilSat 1 e BrasilSat 2. Quem nunca ouviu aí, viu vídeos da Copa do Mundo de 1970 e nunca ouviu falar na Intelsat, né, em transmissão via Intelsat? Ninguém sabe o que que é isso. O que que era Intelsat? Era esse sistema de satélites que o Brasil tinha que transmitir imagens do mundo inteiro. Então, uma curiosidade. Tá? A concessão do uso de satélites era da Embratel, chamada Empresa Brasileira de Telecomunicações. A empresa passou a contar com um canal que permitia 12 mil ligações telefônicas simultâneas. Para a época, era uma coisa assim, sensacional. Hoje, deve ser por hora essas ligações, entende? Então, 24 canais de televisão e 28.800 linhas de telex, além de transmissão de dados, tudo de forma exclusiva. Então, a Embratel era do governo federal e mantinha parte de satélites. A Embratel pôde, até o final da década, ser a precursora de telefonia móvel no país. Então, nunca existiu nenhuma telefonia móvel no Brasil que não fosse a Embratel no início da década de 80. E adotou padrão analógico, recém o início. Tá? Na mesma linha inovadora, existiu o projeto Ciranda, que permitiu aos funcionários da empresa serem os primeiros usuários de uma comunidade informatizada, precursores da internet, que a gente fala hoje. Aí eu coloquei com uma curiosidade que antes o sistema se chamava REMPAC, Rede Nacional de Pacotes. Então, era pacotes de comunicação. Mandava um pouquinho para lá, recebia um pouquinho de lá, então a gente se falava, se comunicava com outras pessoas através dessa REMPAC aí, Rede Nacional de Pacotes. Primeira internet no Brasil aí. Na década de 80, houve intensa recessão econômica, herança da década de 80. Qual gerou alta inflação, altas taxas de juros internacionais e uma crise política interna no Brasil, né, que resultaram na total estagnação tecnológica do sistema Telebrás. Faço um parênteses aqui, porque a gente aqui na apresentação parece que a Telebrás é vamos dizer assim, um vilão, né? Mas não era. Para a época, a Telebrás era muito avançada, tinha tecnologias internacionais, só que o dinheiro e o custo eram muito altos, então ela não teria condições de continuar e oferecendo um serviço bom até hoje. Ocorrendo na prática uma queda de qualidade no serviço, aumento nas tarifas, inércia na infraestrutura e dificuldades na aquisição de linhas telefônicas fixas.
com uma grande espera e custo elevado aos consumidores. Só para que vocês tenham uma ideia, lá na década de 1990, 95, por aí, para comprar uma linha telefônica fixa para casa, ela custava, a valores de hoje, R$ 1.117,63. Quase que mais caro que um smartphone hoje, celular. Então, para ter uma linha telefônica fixa em casa, era R$ 1.117. Então, o resultado de todos esses itens aí negativos foi a convergência de interesse aos processos de privatização, que se instauraram em quase todos os setores econômicos antes dominados pelo monopólio do governo. E as telecomunicações logo tiveram novas forças atuantes para que se mudasse para um ambiente de concorrência. Pode prosseguir. Para que acontecesse isso, precisava haver uma quebra de paradigma, privatização e mudanças do setor. A própria Constituição já trazia para o governo federal a obrigação de prover as telecomunicações. Então, para fazer isso, para privatizar, tinha que quebrar esse paradigma. Não podia ser só o governo, mas a Constituição atrelava o governo a seu principal provedor. Década de 90 foi marcada uma polêmica tendência neoliberal de privatizações. Isso a gente vê na história, né? Que circundava as relações políticos-sociais ao redor de todo o planeta. Tal tendência atingiu em cheio o mercado de telecomunicações, pois o governo se viu designado por um sistema de telecomunicações falho e ultrapassado, como eu já falei lá, né? Divergente da tendência do cenário global. Estava tudo bonitinho lá, tecnologias novas e a gente aqui com telefones antigos, em consonância com a onda de acumulação flexível que se estende na escala mundial. Os modelos Ford e Toyota, que era o modelo flexível. Tenho tudo, tudo que eu quero eu tenho, e aí do meu trabalho, eu vou trabalhando, tenho dinheiro, eu vou tendo tecnologias novas. Então, essa tecnologia, essa onda de acumulação flexível dizia isso, tá? Modelos de Ford e Toyota já estavam em moda lá na Europa e em alta. Aqui, necessitava alteração da Constituição que permitia a desestatização ou privatização de serviços. O governo, para fazer isso, precisou ir ao Congresso e fazer um bom trabalho, uma exposição de motivos para que houvesse uma alteração na Constituição e que permitisse a prestação de serviços mediante outorga. Foi uma briga. Quem conhece nomes aí, não sei, vocês são muito novos aí, mas quem conhece nomes, nós tivemos um ministro chamado Sérgio Mota, que ele foi uma pessoa que ninguém gostava muito dele, porque ele era um cara muito, vamos dizer assim, muito rude, muito trator, assim, sabe? Ele ia fazendo os negócios do jeito dele, ia fazendo de qualquer jeito, meio tipo governo atual, ia fazendo, só que se nessa época não fizesse isso, essas telecomunicações não tinham sido privatizadas. Né? Então, hoje a gente acha que foi bom na época, embora mediante um negócio meio traumático lá. Então, houve essa exposição de motivos e após essa exposição de motivos, houve uma emenda constitucional promulgada pela Lei 9.295, conhecida como Lei Mínima. Por que Lei Mínima? Essa que era uma lei que tinha as mínimas condições para que o regime de telecomunicações fosse prestado pela economia privada, tá? Regulamentando de forma sucinta a organização em determinados serviços de telecomunicações, isto é, serviço de telefonia móvel, celular, de transmissão de sinais por satélite e outros serviços limitados. Pode prosseguir. A verdadeira revolução ocorrida no setor iniciou-se no ano de 1995, com a alteração da Constituição. Eu trouxe para cá a redação para que a gente pudesse ver exatamente o que eu falei, tá? Então, houve a emenda constitucional número 8, de 95. Então, até então, perdurava o monopólio estatal nas telecomunicações, consagrado na Constituição, tanto anterior como a de 98. Vejam bem aqui, ó. No artigo 21 da Constituição de 1998, ela foi expressa no sentido de determinar que a prestação de serviços telefônicos, telegráficos, de transmissão de dados e demais serviços públicos e telecomunicações, aí eu grifei aqui, ó,
deveriam ser explorados pela União diretamente ou mediante concessão e empresa, olhem só aqui, ó, sob o controle acionário estatal. Ela não permitia que fosse feita a gestão por uma empresa que não fosse estatal. Então, ficava aquelas... Todas as empresas que fossem prestar telecomunicações tinham que ser vinculadas ao governo. Exceção feita aos serviços de radiodifusão sonora, por óbvio, né? Sons e imagens, que era a TV, e demais serviços de telecomunicações para os quais se admitia a exploração indireta. Então, a emenda constitucional número 8 abriu essa possibilidade da quebra do monopólio estatal, passo necessário para a privatização. É preciso entender que todo o processo de abertura do mercado de telecomunicações não tinha como único mote a venda das empresas do sistema Telebrás. Era mais do que isso. Pretendia-se ampliar o acesso da população às diversas aplicações de telecomunicações, criando um mercado competitivo e de diversas prestadoras. Vamos passar por aí. Aqui, ó. Então, eu já li o artigo original, tá? E aí que eu botei um comparativo. Lá no original ele falava empresa sob controle estatal, e embaixo tem a redação da emenda constitucional número 8, ó. Mudou totalmente. Explorar diretamente ou mediante autorização, concessão ou permissão, os serviços de telecomunicações nos termos da lei. Explorar sobre a organização de serviços, já não dizia que serviços seriam, a criação de um órgão regulador, que hoje é a Anatel, e outros aspectos constitucionais. Então, vocês notem aqui que o que amarrava lá na Constituição de 88 foi retirado na Constituição na emenda de 95. Emendou a Constituição e tirou toda essa possibilidade de acesso ao governo. Então, hoje é mediante autorização, concessão ou permissão. Pode prosseguir. A pressão interna para a abertura do mercado culminou na edição da... Isso aqui, quem for militar no ambiente de telecomunicações vai ouvir falar muito na LGT. LGT é a Lei Geral de Telecomunicações. É a Lei 9.472 de 1997, que perdura até hoje, tá? Ela é válida até hoje. Ela foi uma lei responsável pela quebra de paradigma do monopólio estatal das telecomunicações e sua principal disposição, além da liberação do mercado, foi a criação da Agência Nacional de Telecomunicações, a Anatel, que existe até hoje e que é o órgão regulador do serviço de telecomunicações. Ela norteia como as empresas devem agir no ramo de telecomunicações. Então, o governo federal, como justificativa da proposta de abertura do mercado, determina os fatores fundamentais da proposta, os quais deveriam provocar as seguintes mudanças no mercado. Ó, a busca do acesso universal aos serviços básicos de telecomunicações. O que é o serviço universal? É acessível ao universo de pessoas, a todo mundo. Um telefone público, uma loja tem que ser acessível a todo mundo, então ela tem que ser de acesso universal. O aumento das possibilidades da oferta de serviços, em termos de quantidade, diversidade, qualidade e cobertura territorial, a possibilidade de competição justa entre prestadores de serviço e preços razoáveis para os serviços de telecomunicações. Aqui, no ano de 1998, quando o sistema Telebrás foi a leilão, o país acabou sendo dividido em três regiões geográficas. Tá? Depois, mais adiante, no próximo slide, eu vou mostrar para um mapa para que vocês possam se situar. Essas três regiões no Brasil davam direito às concessionárias de se dividirem, né, fazerem consórcios e pegarem algumas prestadoras, alguns estados para atuar. E mais a privatização da Embratel. Então, se vocês ouvirem falar, são três regiões geográficas, mas a Embratel, que existia, como eu falei aqui no histórico, ela ficava com ligações internacionais, nacionais e internacionais. A Telebrás foi dividida em 12 holdings, sendo 8 de telefonia móvel e 4 de telefonia fixa. Aqui, quando o governo fez a privatização, ela pensou em dois pilares para a privatização, que sustentasse um novo modelo. Por quê? Porque existia um sistema caótico de telecomunicações. Eu tinha uma ideia do que era bom daqui para frente, mas eu precisava me alicerçar em alguma coisa. Eu vou fazer uma privatização, mas lá na frente isso tem que sustentar. Então, quais foram os dois pilares para privatização?
a competição, que quer dizer várias empresas competindo para que o consumidor fosse beneficiado, e a universalização, que o serviço não chegasse somente a uma pessoa, que chegasse a todo o universo de pessoas que precisassem de serviço de telecomunicações. Aqui na frente, ó, tá bem dividido em cores aí, e fora isso tem uma quarta aqui, que é lateral, que não está representado aí, mas que é a Embratel, tá? Então, quando o Brasil foi dividido em regiões, por que foi dividido em regiões? Porque assim, ó, vamos pegar, tem estados aqui que eram muito bons, muito rentáveis, mas tinha estados que não eram nada rentáveis, em que a própria, vamos dizer assim, o custo para fazer a operação e a quantidade de usuários que tinha lá e o que eu teria de obrigações não permitiriam eu ter um lucro. Então, por que ela está dividida em tamanhos diferentes? Porque lá, se eu pegar o Nordeste, aqueles estados do Nordeste pequeno lá, rentabilidade é mínima, mas se eu pegar aqui um Minas Gerais e pegar lá um Amazonas, a rentabilidade vai ser maior. Mas para eu trocar, eu pegar esses dois bons grandinhos aí, eu vou ter que pegar quatro pequenininhos lá, Rondônia, Roraima e os estadinhos do Nordeste. Então foi por isso que foi pensado. Na parte vermelhinha aqui, quem pegar lá vai ter que levar o Acre e Rondônia junto, entendeu? Então, não vai pegar só Rio Grande do Sul, Paraná e Santa Catarina, que são estados bons, levar Brasília, que é o vermelhinho, lá o 24, entendeu? Então, foi pensada na distribuição. E o amarelinho, por que só tem um? Porque ali é o estado de São Paulo, é a região 3. Tá? A região 1 é a região 2, a região 1 é a parte azul, a região 2 é a vermelha, e a região 3 é a amarelinha, que é São Paulo. Então, quem pegou São Paulo, se você pegar aqui e olhar, pô, lá o outro pegou 15 estados, o outro pegou 14, e eu peguei só um. Só que a quantidade de clientes, a quantidade de terminais e de população dos outros é quase igual para os três. Então, por isso que foi dividido em três. Aí vocês vão perguntar, por que tem quatro regiões? Você falou em quatro. Por quê? Porque a Embratel, até 1998, só a Embratel podia fazer ligações de longa distância nacional, via DDD, né, entre estados, e internacional. Então, ela passou a ser a região 4 do Brasil, que era só a região de ligações de longa distância. Por quê? Porque na privatização, os primeiros 5 anos, essas operadoras que estão azulzinhas, vermelhas e amarelas, não poderiam atuar em ligações de longa distância, nem internacional, nem nacional, só locais. Por quê? Para dar um fôlego para a Embratel e para que elas pudessem investir. Então, elas não faziam chamadas de longa distância. Se você fosse fazer uma ligação aqui em Paraná, você tinha que passar pela Embratel, e a Embratel, lá, a Telepar, pagava para a Embratel, para a Embratel fazer a ligação longa distância nacional. Ela não estava autorizada ainda a fazer. Então, essas informações sui generis aí, que eu vi que muitas pessoas que vão trabalhar nessa área precisam saber, tá? Por que que a gente chegou nesse estágio que estamos aí? Por que que não opera lá, por que que não opera aqui? Por causa disso, tá? Precisou organizar bagunça na época lá. Pode passar, por favor. Então, aqui, né, hoje, com a visão de hoje, tá? A região 1, ó, que é a verdinha lá, tá com a Oi. Região 2 tá com a Oi também. Por que que a região 1 e 2 estão com a Oi? Porque, na época, existia a chamada Telemar, né, que era, por conseguinte, todas... Não sei se vocês perceberam que a verdinha lá tem água em tudo que é lado, na volta, né? Então, todas as localidades que lá, exceto Minas Gerais, não tem praia, todas elas têm mar na volta. Então, essa operadora passou a ser chamada Telemar. E a outra, que era azulzinha, era um consórcio de empresas que era chamada Brasil Telecom. Em 2009, em 2009, a Telemar comprou a Brasil Telecom. Por isso que vocês estão vendo ali, ó, região 1 verdinha, região azul, a Oi, porque a Telemar comprou a Brasil Telecom e ambas viraram um Oi, tá? A região 3, lá que era telefônica lá em São Paulo, virou Vivo. E aqui, a região 4, virou Embratel, mas hoje já nem mais Embratel, tá? Hoje ou é lá Claro ou a própria NET, né? Virou a Embratel, virou
Net. Fora isso, tem duas empresas que também atuam em Minas Gerais, que é a Algar, Algar Telecom, que é de telefones celulares, e aqui no estado do Paraná, o Sercontel, que só atua em Londrina e Tamarana, que agora foi vendido para uma empresa francesa aí também, mas ela é uma concessionária de telefonia fixa. Pode passar, por favor. Aqui, não para a gente discutir, só para que vocês vejam a divisão, tá? Região 1, região 2, região 3, a gente já viu lá pelo mapa, né? Então, esse aqui é o chamado Plano Geral de Outorgas. O que que eram as outorgas? Outorgas vão ser, então, as concessões, permissões ou autorizações. Então, aqui, eu só poderia me habilitar a comprar, vamos dizer assim, uma licença ou uma outorga em uma dessas regiões. Vamos dizer, Paulo quer comprar aqui com um consórcio de empresas. Só pode comprar um, ou dois, ou três, ou quatro. Não poderia comprar duas. Então, eram aqueles pilares que a gente viu lá. A competição. Alguém poderia, com dinheiro, vir e comprar os quatro, né? Mas aí, a competição era o forte. Só para que vocês vejam aqui que foi dividido, tá? Já veio o mapinha, mas aqui só para dizer que existia esse ato aí. Pode passar. Aqui, do mesmo jeito, eram regiões e dividido por setores, tá? Porque cada estado era sui generis, um tinha 10 localidades, outro tinha duas, outro tinha uma. Como eu citei aqui, Paraná tem o estado do Paraná, menos duas localidades, que é Londrina e Tamarana, e o Sercontel tem Londrina e Tamarana. Então, eles fizeram essa divisão com o histórico. O que que já existia em telecomunicações, para não ser traumático, dividimos por setor, cada um cuida do seu pedaço aqui, e o que comprou está dividido aqui para que ninguém ganhe muito, nem ninguém perca muito. Só para saber que existia essa preocupação na época, não foi só privatizar. Então, existia, vamos dizer assim, o cuidado para que ninguém tivesse perdas, para que a privatização fosse atrativa. Né? Pode passar. Aqui, a gente vai começar agora a trabalhar em cima da pós-privatização. Tá? Quais eram os serviços prestados e o regime de prestação? Então, o regime de prestação, lá do vamos dizer assim, originários da privatização, eram a concessão e a autorização. Permissão não se, como outorga, não se aplica a telecomunicações. Então, concessão é utilizada para prestação de serviços essenciais à população, que, segundo o comando constitucional, devem ser prestados em regime público pelo Estado. Então, como vocês viram lá, quando a Constituição foi mudada, o Estado não presta, mas quem presta, presta pelo Estado, entende? Então, hoje, se alguém estiver sendo atendido por uma empresa concessionária, ela presta serviço em regime público, pelo governo. Então, ela não é uma estatal, mas ela presta em nome do governo federal. Ou em seu nome, como dizia ela na Constituição. Então, ela está presa em obrigações de universalização e continuidade. O que é universalização? É o serviço para todo mundo. Continuidade, eu não posso simplesmente, a partir de amanhã, dizer não tem mais telefone, acabou, não tem mais dinheiro. A empresa tem que manter o serviço a qualquer custo. Então, ela está prestando em nome do Estado. E o Estado tem que prover. Um segundo modo de prestação de serviço, o regime de prestação, desculpe, é autorização. Agora que sim, já flexibilizou. Ela é utilizada para prestação de serviços não essenciais, veja que lá em cima é essenciais, a que são não essenciais e complementares às necessidades da população, em regime privado, sob normas e regras flexíveis, sobre a égide da Constituição, da atividade econômica e sem obrigações de universalização e continuidade, mediante preços e tarifas razoáveis sob regime de livre e justa concorrência, controlado desde que haja isonomia entre as prestadoras. Aqui, ó, autorização, como eu falei lá em cima, o meu telefone fixo ou a minha internet banda larga, ela não pode ser descontinuada, só que o seu smartphone, seu telefone, pode. Por quê? Porque fixo é concessão e móvel é autorização, entendeu? Lá uma TIM da vida pode chegar lá, um ano que vem eu não vou prestar mais serviço, vou fechar a porta, pode. Lá, Oi, não pode falar isso porque ela é concessionária. Ok? Então, tem todos esses prós e contras. Agora, os regimes jurídicos, tá?
O regime jurídico da prestação, ele é público, que é prestado mediante concessão e permissão. Permissão não tem na telecomunicações. Contribuição e da subprestadora de obrigação de administração de continuidade. Já falei lá em cima. Cada modalidade de serviço será destinada à prestação exclusivamente o regime público, exclusivamente o regime privado ou concomitantemente os regimes públicos e privados. Aí vocês vão me perguntar o que é isso, né? Então, o que é? Em regime, exclusivamente em regime público, é uma coisa que só o governo podia prestar e que está atrelado à sua atividade. Em regime privado, o governo não precisa prestar. Em regime público e privado, o governo precisa prestar, mas pode prestar de forma privada. Entende? Então, esse aqui pode ser nos dois. Pode passar. Eu vou dar um exemplo à frente aí, tá? Já vou dar um exemplo agora, tá? Então, lá na época da privatização, quando houve a privatização de serviço fixo, as empresas que ganharam os consórcios, a ideia delas era, vamos dizer assim, ter lucro, né? Só que com esses consórcios, o governo viu, todo mundo vai querer ter lucro, então nós vamos fazer o quê? Vamos dar uma autorização para uma empresa igual, que vai prestar serviço no mesmo lugar, que vai ser chamada empresa espelho. Então, o que aquela privada for fazer, a pública tem que fazer igual. Então, por isso que, nesses lugares que existia telefone fixo, ele é prestado, o telefone fixo é o único prestado em caráter público e privado. Por quê? Porque o pilar lá da privatização, ele exigia que a prestadora tivesse uma empresa que ela se espelhasse para poder continuar prestando serviço. Aqui, ó, abrangência dos interesses dos serviços. Ele pode ser coletivo, como eu já falei, né? Coletivo, todo mundo usa ou o telefone público, ou a internet, banda larga, ou o telefone fixo. E o de interesse restrito. O que é interesse restrito? Só uma determinada classe vai usar, ou só uma determinada pessoa vai usar. Vamos dizer assim, um exemplo prático. Vou fazer uma rede Wi-Fi dentro de um shopping center. Então, esse serviço é de interesse restrito. Eu cito um outro serviço de interesse restrito. A Itaipu Binacional, lá em Foz do Iguaçu, ela tem telefonia fixa. Só que o Brasil não pode prestar lá, porque é uma binacional, é Paraguai e Brasil. Então, o que eles fazem? Eles pegaram uma autorização de interesse restrito, prestam um serviço só dentro do ambiente da Itaipu, e é esse serviço, essa rede, é da Itaipu. Então, é um serviço restrito que só é prestado para ela. Entendeu? Então, o coletivo é para todo mundo, e o restrito é só para uma determinada empresa. Pode passar, senão a gente vai se prolongar. Os serviços de telecomunicações, eles são de comunicação fixa. Eu botei aqui, não é muito importante os nomes dos serviços aí, mas só para mostrar que existe uma classificação. Em comunicação fixa, entre dois pontos fixos, era serviço telefônico fixo comutado, não vamos ler aqui porque a gente vai se estender muito. E aqui, rede comum de banda larga e atendimento rural. Pode passar. Ó, serviços de comunicação móvel, que é o serviço de especial de rádio chamada, BIP, alguém já ouviu falar nisso, mas já existiu, não sei se existe hoje ainda, mas normalmente era no ramo médico ou ramo de prestação de serviços, de táxi. Serviço móvel aeronáutico, que só faz comunicação entre aeronáutica, entre aviões. Serviço móvel especializado, só pessoas jurídicas. O serviço móvel de sinal por satélite, o SGMS. Serviço móvel marítimo, que só é prestado no mar. E o serviço móvel pessoal, que é o nosso famoso celular. Tá? Pode passar. Aí existe bastante nomes, mas isso são especificidades aí que é só para saber que existe. Tá? O slide não é para assustar muito, não. Existe a comunicação multimídia, que é o serviço de comunicação multimídia. O que que é? Mídias e conteúdos diversos, que é o nosso famoso internet banda larga. Existe o SEAC, que é o Serviço de Acesso Condicionado, as nossas TVs, tá? O serviço de TV, ela é regulada por um serviço de comunicação multimídia. Pode passar. Existe o serviço de comunicação de massa, esse sim, já é mais comum no nosso dia a dia, que são as rádios, frequência modulada, amplitude modulada,
e ondas curtas e ondas tropicais. A televisão e as redes de sinais por televisão, redes privadas e redes internas. Pode passar. Aí existe um outro serviço de telecomunicações, só para a gente citar, não vamos entrar em muitos detalhes, são serviços limitados privados, algumas coisas que existem só dentro de umas empresas, que é o que eu falei, tá? A do Itaipu é um serviço limitado privado. E os serviços especiais. Muito especiais, vamos dizer assim, quando existe um evento lá em Londrina, que é de aquele evento lá de rodeios, tal, não sei o quê, que se pede um serviço especial para que as telecomunicações sejam disponíveis lá para todo mundo usar. Então, esse aqui é um serviço especial. Serviços limitados privados e serviços especiais, é só uma definição, tipo, num momento que não interessa muito para a gente, mas só para saber que existe. E aqui botei uma pitadinha aqui para aguçar nossa vontade de aprender mais. Serviços em evolução que utilizam as redes de telecomunicações. VoIP, quem já não ouviu falar no WhatsApp, né? VoIP é voz sobre IP. O que, que é IP? Internet Protocol, de um inglês, que é o protocolo da internet. Então, a voz que a gente fala aqui no WhatsApp é um serviço chamado VoIP, voz sobre IP. A telemática, que é o quê? O controle lá dos táxis, Uber e tal. Geolocalização, que é achar as pessoas onde elas estão. Bluetooth, LTE, IPTV, IoT, que é a internet das coisas, Internet of Things, né? O TIC, M2M, IA e MVNO. Esses são os símbolos que vocês vão ver no dia a dia, que coisas que estão evoluindo. O que é MVNO? Vocês vão perguntar. Então, o que é? É uma rede móvel virtual. Vocês viram lá que o Correio tem um chipzinho amarelo, não tem? Então, o Correio não é uma concessionária nem uma autorizada. Ela é uma MVNO. Então, ela é uma operadora de rede móvel virtual que faz por rede de dados e que provê celular também. Só que ela não é um serviço móvel pessoal. Ela é uma MVNO. Quanta coisa junto, né, pessoal? Então, aqui eu fiz um preview aqui de operadoras hoje, como é que está a nossa distribuição por serviço. Ó. Então, hoje nós temos no móvel pessoal, a Vivo, né, móvel pessoal, STFC concessão, tanto que vocês estão vendo ali, ó, que eu botei concessão e autorização, SCM e SEAC. Então, viu, a Vivo presta todos, a Claro presta todos, a TIM só não presta, não é concessionária, a TIM é uma autorizada, e a TIM não presta serviço de TV, que é o SEAC lá. E a Oi presta todos os serviços em caráter nacional, tá? Pode passar. Algumas operadoras regionais, que eu já falei lá, né? A Algar, ó, a Algar presta todos os serviços. Quem viu a Algar lá em Minas Gerais achou lá, é uma empresinha de nada, né? Olha lá, ela tem celular, tem fixo, tem banda larga e tem TV. Sercontel, nossos amigos que vizinhos, ó, eles têm SMP, serviço móvel, tem fixo e tem banda larga, só não tem TV. Nextel, que foi vendida, a Nextel já foi vendida, né? Tinha SMP, que era aquele, como é que é, o celularzinho por rádio, aquele que tinha que apertar e ficar esperando o pessoal falar, não tinha banda larga e não tinha TV. E a Sky já foi meio que absorvida e vai ser comprada daqui a um tempo, mas ela não tem serviço móvel e não tem fixo. Vocês vão se surpreender. Sky tem internet, com multimídia, e tem TV, que é a própria Sky, né? Então, esse é um mapa, tá? Para vocês sabendo que a distribuição como é que está no Brasil. Pode pular, por favor. Aqui, ó, depois de todo esse... Vamos falar, né? Depois de todo esse blá-blá, a gente vai entrar... Isso era só para situar, para vocês saberem onde é que a gente chegou, né? Então, quando houve a privatização, acabou vindo junto esse arcabouço regulatório, que é o quê? O governo tinha que regular as relações entre ele, governo, e as privadas que chegaram no pedaço. Então, aí, existe esse triangulinho aí que ele mostra. Ó. Estamos todos sob a égide da Constituição Federal, tem leis complementares, tem leis ordinárias e tem os regulamentos abaixo. Ó, tá? Os regulamentos, que são do órgão regulador, eles são considerados leis infralegais. São legislação infralegal, desculpa. Legislação infralegal. Então,
ela nunca pode fazer uma, criar uma obrigação ou criar uma, um dever que seja maior do que todos os para cima do triângulo aí, da pirâmide. Então, pode prosseguir. Aqui eu fiz um chamado articulação da legislação de telecomunicações para vocês entenderem como que tudo isso que eu falei, toda essa conversa aí, ela está estruturada e está amarrada para que não saia do controle, tá? Quando houve lá a LGT, que é o livrinho verde lá, em 1998, começou a ser necessário uma, vamos dizer assim, uma regulamentação que desse qualidade ao serviço que ia ser prestado. Por quê? Porque eu falei lá que tinha aquela bagunça, o negócio do serviço não era bem prestado, não era fiscalizado, então agora vai ser privatizado, mas então vamos ter que fazer o negócio acabar com essa bagunça. Então lá na época surgiu, abaixo da LGT, da Lei Geral de Telecomunicações, os planos gerais de meta de qualidade. O que é qualidade? O serviço ia ter que ter qualidade. Plano geral de metas de universalização. O serviço ia ter que ser universal para todo mundo. E o plano geral de metas de competição, PGMC. Para fazer tudo isso, vocês viram lá que tem vários serviços, fixo, móvel, TV e banda larga. Embaixo deles, dos planos gerais de metas, surgiram os regulamentos dos serviços, que é o regulamento do STFC, que é o fixo, regulamento do SMP, que é o móvel, regulamento do SCM, que é o regulamento de serviço de comunicação multimídia, banda larga, e o regulamento do serviço de acesso condicionado, que é a TV. Embaixo desses regulamentos, vem o Regulamento Geral de Direitos do Consumidor de Serviços de Telecomunicações, o RGC. Então, hoje, quem for militar nessa área de telecomunicações, ele vai se bater direto na segunda e na terceira faixa, tá? Que são os regulamentos que geram as relações, e o RGC, que ele gere as relações consumeristas. Embaixo desses todos, como lá em cima a regulamentação evoluiu muito, a qualidade e a competição e a universalização passaram todas para dentro de um regulamento geral de qualidade. Então, hoje, nós não temos mais aqueles planos gerais de meta lá, porque, só para ter uma ideia, a privatização, ela previa contratos de concessão até 2025. Vejam bem que nós estamos bem no fim. De 98 para cá, já temos mais de 25 anos aí. Então, agora já é uma preparação para que, vamos dizer assim, a privatização seja liberada e que haja novas autorizações e novas concessões. Então, esse é o futuro que nos espera em 2025. Tá? Pode prosseguir, por favor. Aqui é só uma, vamos dizer assim, uma articulaçãozinha dos regulamentos das leis que eu já falei lá em cima, aqui com números de lei, tá? A Constituição, o Código de Defesa do Consumidor também já deve ser de bem, vamos dizer assim, de domínio de vocês aí, alguns decretos criam o sistema de defesa do consumidor, sistema de atendimento ao consumidor, Plano Nacional de Consumo e Cidadania, então foram surgindo várias leis aí, que juntas com a LGT, eles se completam nesse pacote de regulamentação, de legislação, para proteger tanto as relações do consumidor quanto das empresas. Pode pular. Aqui, só para vocês terem uma ideia de que as resoluções da Anatel, como eu falei lá para trás, alguém deve estar pensando, ah, o Paulo falou em resoluções, deve ter uns 3 ou 4. Ó. Então, aqui dentro, ó, desde 1997 até 2020, eu só fiz esse quadrinho aí, tá, para mostrar que existem mais de 476 resoluções da Anatel aí, e elas podem ser acessadas no site da Anatel. Tá? A Anatel sistematizou tudo isso para que quem quiser possa ir lá consultar. Só dei um previsto para vocês verem como existe bastante legislação já em cima disso. Ó. Aqui eu citei algumas resoluções da Anatel bem, vamos dizer assim, só por uma essencialidade. Eu falei em alguns, porque do serviço que eu já falei, tá? Mas alguém que já atuou, que conhece, eu ouvi falar. Resolução 426 da Anatel, lá, o regulamento da telefonia fixa.
Resolução 477, regulamento de telefonia celular. O 88, TV por assinatura. A 581, TV por assinatura também. 614, multimídia, banda larga. 632, essa vocês devem ver muito. O RGC, Regulamento Geral de Direitos do Consumidor. Pode prosseguir. Só para mostrar alguns números, né? Só para dar vontade de vocês quererem aprender mais um pouco. Aqui tem outras resoluções que eu já falei lá na frente, de qualidade. Então, tem alguns números que eles são bem conhecidos aí. Quem milita no setor de telecomunicações vai ver. Resolução 574, alguém vai lembrar. A 575, o regulamento do móvel pessoal. A 605, então, mas tudo voltado à qualidade. Nessa época existiam indicadores. As operadoras eram medidas por indicadores, não que hoje não sejam, mas os indicadores foram flexibilizados. Então, eu tinha que ter uma qualidade, no mínimo 70% de ligações, no mínimo 5 minutos para ser atendido pelo telefone, no mínimo 3 dias para resolver um problema, entendeu? Então, foram medidas de indicadores. Ao passo que isso foi evoluindo, alguns indicadores foram caindo, outros foram criados, mas existe um cabedal grande ainda de indicadores regulados aí. Não entrei em muitos detalhes, porque senão ia ser até meia-noite, tá? Pode prosseguir. Opa! Aqui eu só citei alguns direitos, né? Direitos e deveres das prestadoras e dos consumidores. Prestadoras tem um capítulo específico lá na LGT, de direitos e obrigações. Aí eu listei aqui só para não ficar enfadonho. Quantos direitos as prestadoras têm? 9 direitos, 38 deveres. Os consumidores têm 17 direitos e 13 deveres. Aí alguém vai perguntar, qual que é um dever do consumidor? Não conectar estações não licenciadas nas redes de telecomunicações. O que, que é isso? Comprar um telefone pirata lá na China e botar um chip. É isso aqui, um dever do consumidor, entendeu? Pode passar. Aqui, eu vou adentrar mais um pouquinho, mas sem muitas explicações, nos procedimentos, como que a Anatel, que é o órgão regulador, ela acompanha as prestadoras, que são chamadas de prestadoras, que são que englobam as concessionárias e as autorizadas. O que que ela acompanha? Ela acompanha se eu, vamos dizer assim, se eu atendo todas as metas que ela me estabeleceu e todas as obrigações que eu tenho. Se eu não atender a obrigação, ó, não atendi lá, não tenho 70% de eficiência nas minhas chamadas. A Anatel vai fazer um procedimento administrativo, a nível administrativo, e se houver alguma infração, algum daqueles regulamentos lá para trás, ela vai aplicar em mim um PADO, chamado de procedimento de apuração de descumprimento de obrigação. Então, isso é um processo a nível de administrativo na Anatel. Existe também o TAC, que é o termo de ajustamento de conduta, também. A Anatel viu que a prestadora está fazendo uma oferta para o usuário X lá que está em desacordo com a regulamentação. Eu posso chegar lá, ah, desculpa, não sabia, vou corrigir, então faço um termo de ajustamento de conduta, nunca mais vou fazer isso, e a partir de agora, você me acompanha, não vou fazer. Então, existem esses remédios, vamos dizer assim, jurídicos, para que a Anatel acompanhe as prestadoras. Não é solto, não. Pode prosseguir. Aqui, eu trouxe algumas sanções, tá? Então, por exemplo, vai perguntar, ah, tá, faz o PADO, faz o PAC, mas e aí? Então, existe na Lei Geral de Telecomunicações algumas sanções administrativas previstas que são desde advertência, multa, suspensão temporária, caducidade. O que é a caducidade? Hoje, caducidade, ela não tem muita força, mas ainda tem. Por exemplo, meu contrato de concessão vai até 2025. Se eu comprovar que eu estou fazendo errado, eu posso antecipar o fim desse contrato para 2021. Ele pode ser dada caducidade e ainda ser dada a declaração de inidoneidade para mim como prestadora. Isso está previsto na LGT nos contratos de concessão. Se fizer uma besteira aí, a concessionária, a prestadora vai perder. O contrato vai acabar antes da hora e ela vai ser declarada inidônea, como punição. Pode passar. Aqui estão os valores, só para vocês terem uma ideia, né? Então, os valores de multas já aplicadas, tá? Em algumas prestadoras, elas podem
ser violações a itens do contrato de concessão, multas de até 50 milhões de reais por infração. Tem multas menorzinhas de 40 milhões, tem multas menores de 20 milhões. Então, vocês estão vendo que tem multas de 50 milhões para uma bobagemzinha da prestadora que for considerada irregular, não cumprimento de um contrato de concessão. Então, o contrato, ele, vamos dizer assim, ele amarra. A empresa está prestando serviço no nome do governo, mas ela tem essas amarras aí. Ela vai ser multada por não fazer isso. Pode passar, por favor. Aqui só na gradação, né? Depois vai diminuindo, não é para dar mais, para diminuir o risco, mas é para dizer que tem multas desde 50 até 10 milhões, tá? Então, cada uma para alguma coisa, tá? Então, a prestadora pode ser multada. Eu lembro aqui, só antes de passar, pode deixar esse slide aí, pode deixar esse. Lembrando nisso, a primeira multa aplicada no Brasil foi em 1999. Privatização em 98, primeira multa em 99. 3 milhões na Embratel. Por quê? Fechou a loja. Existia a obrigatoriedade de manter lojas de serviço, a Embratel fechou as lojas e levou uma multa de 3 milhões em 1999. Agora aqui, passando mais à frente, a evolução da regulamentação. Tá? Todo esse lero que eu falei, ele está em evolução. Todo aquele quadrinho lá com várias regulamentações, que eu falei que tinha 476, né? A Anatel está querendo diminuir para 276. Aí ela criou um processo chamado, bonitinho, ó, guilhotina regulatória. Então, ela vai querer cortar algumas legislações, porque ela acha que está muita coisa e que não tem porquê. Então, tá ali, foi um gráfico mostrado lá pela própria Anatel, tá? Aí, em agosto de 2020, ela analisou. Olha lá, eu tenho 476, lá na época tinha 524, ó, tá? Porque ela foi botando mais algumas ao longo do tempo, mas já viu que estava demais e foi deletando. Hoje, início de 2021, temos só 276, tá? Mas já são bastante, fazem bastante peso, tá? Quem for se debruçar para fazer uma defesa de um consumidor, alguma coisa, vai ter que ir atrás dessas informações aí, e é bastante coisa, tá? Aqui, como já estamos chegando para o fim, ó, o estágio atual de evolução e relações consumeristas. Novamente aqui também, quando houve o RGC, ele se baseou em pilares também. O pessoal gosta muito de pilar, né? Eu acho que eles eram meio grego, romano, sei lá eu. Então, é tudo negócio de pilar. Então, o RGC, ele se baseou em pilares. Ó. Pilar do atendimento, das ofertas e das cobranças, para proteger o consumidor. Esse Regulamento Geral de Direitos do Consumidor, ele é de 2014, só que ele está em constante evolução. Ele está numa consulta pública, agora no ano de 2021, para mudar algumas regras, e algumas regras bem melhores, tá? Porque algumas regras, elas cerceavam muito os prestadores e não davam direito nenhum para o consumidor, que é o objeto do RGC, tá? Então, só para vocês saberem que existe uma consulta pública que qualquer pessoa, qualquer um de vocês pode ir lá no site da Anatel e contribuir. Não estou gostando disso, a prestadora faz isso, pode ir lá contribuir. Tá lá, bonitinho, tem notícia lá no G1, Economia, a Anatel tornou público que essa regulamentação está em mudança. Pode passar. Aqui, então, agora estamos chegando para os finalmente aí. Futuro da prestação de serviços de concessão e autorização, para autorização. O que que acontece? Lá no contrato de concessão de 1998, existia uma, vamos dizer assim, existiam muitas amarras, muitas obrigações para as empresas. Porém, existia um dispositivo que ele chamava de proteção às empresas, ao caixa das empresas, tá? Então, a empresa que tivesse que arcar com várias obrigações, atender lá vamos dizer assim, um conserto de um telefone público lá no Acre, tem que andar 3 dias de barco, vai gastar uma grana só para uma pessoa falar. Então, ela vai ter um dinheiro. Então, a Anatel previu o equilíbrio econômico-financeiro das prestadoras. Então, ela vai ter que botar um dinheiro lá para garantir essa informação, mas ela vai ter que se ressarcir com isso. Por isso que eu botei esse asteriscão lá, ó. Concessão. A concessão era muito bonita, mas ela foi feita para amarrar na privatização. Como já andou, hoje já não justifica mais concessão. Então,
Todas as operadoras estão migrando para o regime de autorização. Na verdade, vou só fazer um parênteses rápido aqui. Quem aqui de Curitiba deve lembrar ainda da GVT, né? Então, existia a Brasil Telecom, que era a concessionária, e a GVT, que era a autorizada. Ambas o serviço fixo de internet. O que que acontecia? Alguém pedia uma banda larga lá no Batel. A GVT ia lá, fazia R$100 por mês e a Oi cobrava 200. A GVT ia lá, instalava. Mas o cara ia lá, pedia na Avenida das Torres, a GVT nem ia lá e a Oi era obrigada a instalar. Por quê? Porque a Oi é concessionária e a GVT é autorizada. Então, só para vocês terem ver a diferença. Então, hoje já não existe mais o porquê disso. Antes tinha, mas hoje não existe mais essa separação. Lá na Anatel hoje, ela percebeu que somente com aquelas multas lá que eu mostrei para vocês, ela ia aplicando multas e multas e multas e o usuário, o consumidor, não estava sendo beneficiado com nada. Se ela aplicava um bilhão de multas na TIM, o que o usuário da TIM ganhou? Nada. A TIM pagava multa ou não pagava, está discutindo na justiça, existe a instância administrativa, existe a instância judicial, não ganhava nada. O que a Anatel viu que está em moda no cenário internacional? A fiscalização responsiva, que é o quê? A Anatel vai ver que estão sendo feitas algumas irregularidades, ou que alguma propaganda não está legal, que alguma oferta não está legal. Ela vai lá e fiscaliza a prestadora e diz, estou vendo que essa oferta de vocês aqui está contra o usuário. Vai lá, muda esse negócio e melhora. Antes ela ia, botava o fiscal lá, fazia um pado, aquele bonitinho lá, e aplicava uma multa. Só que isso não rendia nada. Nem o usuário recebia nada em troca, nem a prestadora fazia nada. Então, hoje, a Anatel está fazendo muito a fiscalização responsiva. Está mostrando que está errado e está, juntamente com as prestadoras, fazendo a correção para beneficiar o consumidor lá na frente. A mudança dos regimes de outorga, ela está prevista para todas passarem para autorização, agora em discussão, em consulta pública em 2021-2022, no Conselho Diretor da Anatel, porque isso é um negócio que foi aprovado por aquela PLC, não sei se alguém acompanhou, mas a PLC 79, que agora realmente foi aprovada o ano passado e permitiu que se migrasse de concessão para autorização. Só que isso não pode ser migrado de uma hora para outra, porque senão, daqui a pouco eu tenho metas, tenho obrigações, passo a não ter, eu vou deixar o serviço. Então, eles querem fazer uma coisa bem gradual. Ao migrar para o regime privado, serão mantidas as obrigações. Então, alguém podia pensar em perguntar, pô, vai passar de concessionária lá, vai ter que instalar lá no Vila Torres, mas aí não vai ganhar nada? Vai ganhar sim. Era concessionária, vai passar a ser autorizado, mas vai ficar com a obrigação de ir lá instalar. Pode passar, por favor. Aqui, ó, eu só botei uma evolução lá e alguns termos que alguém já deve ter ouvido, né, na internet das coisas, que é o 5G, o LoRa, o Sigfox, NG, NB-IoT, não sei se algum já falou, mas eu acho que eu estou diante de uma plateia que tem muita gente que é tecnológica aí. Então, antigamente só se falava em LAN e WAN. Seu computador lá tinha LAN, que era rede local, e tinha WAN, que era wide. Beleza, acabou. Hoje já existe a PAN, que é a Personal Area Network, e a MAN, Metropolitan Area Network. Então, já existe o IPv6, por isso que eu coloquei isso, para mostrar que a evolução ela já está aí na nossa porta. Tá? O que é o IPv6? IPv6, antigamente se falava lá no seu celular ou no seu computador aqui, você pegava e... Não, qual que é o padrão? IPv4. O que é IPv4? Endereços de IP, que é o Internet Protocolo, o endereço da internet. O IPv4 é 4,10^8 / 9 bilhões de endereços, 4 bilhões de endereços IP. Vocês vão achar que é muito, né? Só que isso já não está dando conta do jeito que estão as comunicações. Já foi criado o IPv6, que chega a 341 decilhões de IPs.
Só vocês saberem para o futuro das telecom, principalmente na parte de internet das coisas aí. Pode prosseguir. Aqui eu mostro um cenário atualmente, só para que vocês saibam as quantidades de terminais, de acessos que temos hoje, ó, tá? Telecomunicações, isso aqui é fim de dezembro, mas não mudou muito, tá? Ó, acessos de banda larga, 36 milhões. Acesso à telefonia fixa, 234 milhões. TV por assinatura, 14,9 milhões. E telefonia fixa, ó, desculpa, eu falei fixa lá, né? Então é a móvel, 234 milhões. Quase que já, quase não, mais que um por habitante. TV por assinatura, 14,9. E a telefonia fixa, 30 milhões. Vocês viram lá naquela história que eu comecei lá da privatização, a origem era manter a telefonia fixa. Olha onde está lá. 30 milhões só de telefones no Brasil. Banda larga já tem mais que o telefonia fixa. Aqui uma densidade por cada 100 domicílios, tá? Para cada 100 domicílios, 51 tem banda larga. Móvel. Opa! 97 tem telefone móvel, 21 tem TV por assinatura e 42 tem telefone fixo. É isso. Vê se tem mais algum slide aqui. Aqui, ó, eu terminando, mostrei aqui um estilizado aí, né, de como que está na palma da nossa mão tudo que está disponível em telecomunicações. Desculpa aí, pessoal, mas eu quis dar esse preview e aí eu dei uma aceleradinha aqui, mas eu acho que dei o recado. Fico à disposição. Aqui tá meu e-mail, mas eu fico à disposição de todo mundo e também está aqui do pessoal que está da coordenação aí. Qualquer pessoa que quiser fazer uma pergunta, um questionamento, alguma coisa mais histórica, que queira saber alguma coisa, que se interessar, pode me procurar, pode procurar a Vitória ou o Zé Kleina, que eu vou ter muito prazer em responder alguma coisa e explicar para vocês qualquer coisa sobre esse passado aí, futuro e presente. E fico à disposição aí, pessoal. Espero que eu tenha atendido ao que eu tenho me proposto aí. Muito obrigada, Paulo. Nós já temos alguns questionamentos aqui para o senhor. E, primeiramente, gostaria de parabenizá-lo, porque em pouco mais de uma hora é um assunto super extenso, complexo, principalmente nessa questão de regulamentação. Então, você passou por todos os pontos e isso foi muito proveitoso. O nosso primeiro questionamento é da Amanda Gonzaga. Ela pergunta assim: o que o senhor pensa sobre o aumento excessivo da utilização de telecomunicações no período da pandemia? Acha possível que haja uma revolução pós-estado de calamidade em que esses números continuem altos? Bem, Amanda, o que acontece? As prestadoras já foram, vamos dizer assim, chamadas pela Anatel, uma chamada sala de crise lá no mês de abril de 2020, quando os volumes começaram a aumentar muito, principalmente quando o pessoal tentava ir lá fazer o cadastro lá naquele negócio do governo, lá do, até me esqueci do nome, do auxílio emergencial, e não conseguiam. Ninguém conseguia, todo mundo tentava ir pelo telefone, tentava pelo smartphone, tentava lá, ninguém conseguia. Então, a Anatel chamou todo mundo, criou uma sala de crise para ver o aumento dos tráfegos telefônicos, do tráfego de acesso à internet, para que as operadoras se adequassem nesse momento, e nunca se esperou que fosse esse ano inteiro que já estamos. Mas as operadoras se adaptaram, foi estudado o histórico de acessos, e hoje as prestadoras já estão preparadas para um volume maior, mas a nossa visão é que, como evoluiu tanto, esse patamar vai se manter e as operadoras todas, tá? Fala de todas as operadoras. Elas se prepararam não para só resolver o problema durante a pandemia, para resolver o problema da pandemia para frente. Esse tráfego vai aumentar, sim. Talvez daqui para frente muitas empresas vão continuar fazendo home office, não vão voltar mais para o regime normal, e eu não posso botar lá, vamos dizer assim, as prestadoras, elas não podem botar um sistema de aumentar a capacidade só pensando na pandemia, e isso daqui a pouco volta, eu tiro. Não,
As empresas já estão preparadas para esse aumento, sim. E a resposta é sim, Amanda. Vai aumentar, sim, daqui para frente. Não vai cair depois da pandemia, que já vai ser logo ali o fim, eu espero. Muito obrigada. O nosso próximo questionamento é do Felipe Kege. Ele pergunta: como saber se as empresas de telecomunicações estão de acordo com a LGPD? Bem, é Felipe, né? Isso, Felipe. Bem, Felipe, estão sim. Igualmente ao que eu falei, existe uma autoridade nacional de proteção de dados em que a Anatel e as prestadoras fazem parte, tá? Agora você vai falar assim, ô Paulo, mas e aí aqueles vazamentos lá de não sei quantos milhões de clientes da Claro, não sei quantos milhões de clientes da TIM? As prestadoras estão preparadas, existe toda uma segurança em torno disso, da LGPD, existem vários, vamos dizer assim, mecanismos, só que o mecanismo principal chamado ser humano ainda não está controlado, tá? Então, esse vazamento de dados, eu vou dizer assim, por exemplo, o Paulo trabalha numa grande empresa que tem um domínio de dados de empresas, tá? Então, o Paulo vai vender aquela informação, mas a empresa tem a proteção da informação. Vamos dizer assim, o Paulo, que é o armazenador da informação, não tem. Ele vai lá, vamos dizer a palavra não bonita, furta aquela informação de um jeito ou de outro, via hacker ou alguma outra, e vende, ele vende. As prestadoras não fazem isso, até porque, vamos dizer assim, a penalização e a responsabilização pela LGPD é pesada. Então, todas se adaptaram, fecharam políticas, fizeram seus empregados todos assinarem como é que chama lá, esqueci o nome agora, um compromisso, né? Um compromisso e um código de ética para que, se fizer alguma coisa e for descoberta, a pessoa está responsabilizada também. Então, as empresas se prepararam, sim, mas a gente não tem controle sobre o ser humano lá na ponta, tá? Que vai ter acesso ao dado. A própria Anatel, tá? A própria Anatel já teve o seu site hackeado várias vezes, de onde foram pegos dados de usuários de lá. Por quê? Porque a Anatel também armazena dados de usuários. Faz uma fiscalização nos prestadores e tem dados. E também já foram roubados dados da Anatel. Não foram vazados, mas já foram furtados, né? Foram furtados dados da Anatel. Nós temos tempo para uma última pergunta. E eu vou ler a pergunta da Laís. E já aproveitando esse gancho da questão mesmo da proteção de dados e toda essa questão de desafios, a Laís pergunta: quais são as maiores falhas e dificuldades das operadoras atualmente? Falhas e dificuldades? Bom, eu falaria sim, Larissa, porque eu vou tirar agora, vamos dizer assim, camiseta de prestadora, vou pegar de usuário, tá? De consumidor. Eu digo que hoje a maior dificuldade que as prestadoras têm é atender ao anseio do consumidor da forma como ele quer. Por exemplo, você está vendo lá nos Estados Unidos um determinado tipo de TV que está sendo transmitido, um determinado tipo de celular que está sendo transmitido, um tablet, um notebook, isso aqui é aqui para você aqui. Entendeu? Só que vocês viram aí na apresentação toda que a gente fez, que ele foi evoluindo, veio num crescente, e a gente não está em condições de fazer a mesma coisa que os estados mais evoluídos já estão 10 passos na nossa frente. Então, eu acho que quando há muitos conflitos de interesse e vamos dizer assim, de anseios do consumidor e das prestadoras, isso que é uma principal dificuldade, tá? O usuário quer o máximo, mas hoje eu não estou preparado e não tenho, vamos dizer assim, regras para que eu possa fornecer aquilo que ele quer, que ele está vendo lá do outro lado do mundo, no Japão.
Entende? Ele quer esquentar o. Ele quer ver o que tem dentro da geladeira para poder fazer, saber se tem que comprar no mercado de dentro do celular. Quer ligar o micro-ondas lá para estourar a pipoca quando ele chegar em casa. Lá no Japão já tem. Você quer fazer aqui com um celular nosso aqui? Não vai fazer, porque aqui nós não estamos preparados para isso, entendeu? Então, as coisas evoluem num determinado crescente. Então, eu acho que esse é o principal que eu vejo, tá? Porque eu também milito na parte de direito do consumidor, né? Na parte de análise de reclamações da Anatel, e eu vejo das operadoras também. Então, muitas reclamações são em torno disso. Nossa, tá muito... Uma das reclamações é: tá muito caro o serviço de telecomunicações. Veja bem, você quer fazer lá no celular o dia inteiro, quer fazer o WhatsApp, ainda quer fazer videoconferência e não pagar nada, ou pagar um real, você tá maluco, né? Você tem que pagar lá uns 50 reais, com o mínimo, uns 60. Então, as pessoas ainda reclamam que o serviço tá caro. Por quê? Porque ela quer a informação rápida. Como eu citei lá, então só para complementar, aquele auxílio emergencial da Caixa, existe uma determinada quantidade de pessoas. Aí o que, que acontece? O Paulo lá pegava o telefone dele pré-pago, carregava 10 reais 3 meses só para receber chamada, e no dia que ele ia pedir o auxílio emergencial da Caixa, ele não tinha crédito. Aí ele mandava ver na reclamação dizendo que não estava conseguindo fazer o cadastro. Mas por quê? Ele não tinha crédito no celular. Então, esse é um dos principais embates entre o consumidor e as prestadoras. Tá? Então, as prestadoras, óbvio, né? Sem ser inocente, mas as prestadoras têm o seu interesse. Mas o usuário tem um interesse muito maior além do que ele pode, entendeu? Então, ele quer, mas a gente tem limitações, tá? Muito obrigada, Paulo, pela exposição, por responder também os questionamentos. Se o senhor quiser fazer uma fala final aqui para o nosso evento, fique à vontade. Eu vou fazer uma fala rapidinho, porque senão prendo todo mundo muito aí. Só gostaria de falar com a pessoa que esse mundo de telecomunicações ele é bem fascinante, tá? Vocês viram aí que eu fico aqui, né, me contendo para falar algumas coisas, porque eu conheço, então eu quero comentar tudo, né, mas eu não posso, né? Então, eu acho que quem for militar nesse mundo das telecomunicações, aí que for defender direitos do consumidor, voltados a telecomunicações, tem um, vamos dizer assim, um ambiente bem propício, um ambiente bem desafiador à frente, tá? Ele é muito bom e ele existe, ele tem um futuro, vamos dizer assim, tem um futuro. E no mais, eu, no que eu puder contribuir, ou no meu conhecimento, alguma coisa que eu puder, eu fico à disposição de vocês aí. É sempre me chamarem que estamos aqui dispostos. Pode deixar, nós vamos convidá-los sim, principalmente porque esse é um tema muito interessante, cada vez mais dá abertura para novos questionamentos e novas perspectivas também. Eu gostaria de agradecer a presença de todas e todos que nos acompanharam até agora, e também de lembrar vocês que do dia 22 ao 26 de março nós vamos estar com a nossa semana acadêmica, e quem ganhou, né, o sorteio para ser homenageado nessa semana é o professor René Dotti. Então, pessoal, acompanhem o Instagram lá do Centro Acadêmico, né, @caop, para vocês ficarem por dentro dos horários dos eventos, e nós agradecemos a presença. Boa noite. Muita coisa, né, pessoal? Eu tentei acelerar aqui, eu fiz aqui.